É, mas não tinha o que fazer agora. Atirei. Vai. Vai. Vai matar eles assim? Puxa, o cara tá aparecendo na minha frente. Ai, mas não pode. É pecado esfaquear eles off. Ah, azar dele. Não mandei ficar off. Eu vou pegar aquele ali também. E o Zon também, azar. Só açougueiro, açougueiro. Açougue do Ghost, o boi que berra. Essa desgraça dessa 12. Vou abrir um açougue, rapaziada. Açougue do Ghost, o boi que berra. Eu já levei acho que uns 3, 4 na faca. Ó, e vai outro na faca, ó. Tchau. Ai, errei feio, cara. Se eu jogar com essa snipe aí. O boi que berra estará aberto às próximas temporadas. Que culpa eu tenho? Esse cara tá ótimo, velho. Ah, eu ia pegar esse safado na faca. Eu não sei quem tá fazendo entrada do banco. Trocou então, até que enfim. Jorge da borracharia, te falei pra sair desse caminhão, Jorge. Ah, não. Viu, gente? O cara vai brincar, o cara morre, tá ligado? Não dá pra brincar. Agora eu errei mesmo, não tinha o que fazer. Tentou me dar um olé nessa foto. Ah, eu queria pegar aquele na faca lá, esse aí atrapalhou, velho. Sai daí, ô ruim. Todo mundo jogando direitinho, mano. O cara tá escondido atrás do banco. Açougue, o boi que berra. Berra. Eu ouvi um gatinho, eu ouvi um gatinho. O cara foi me matar e eu acho que matou o outro e me protegeu ainda.
Ai, ai, ai. Ó, tá lá o TR4 ainda, o Jorge da borracharia atrás daquele caminhão. Ô, mano, joga direitinho, velho. Tá escondido, tá praticamente negativo. Agora eu tomei. Ah, mano. Vacilão. Me vinguei. Pode deixar de ser trouxa, ficar escondido ali. Às vezes a gente erra também. Ah, tava de Alp, velho. Se eu soubesse, não tinha ido. O boi que berra. A Soul Ghost. Ah, olha onde é que os caras jogam. Olha o naipe dos caras. Pô, mano, tô brincando com vocês aqui, correndo pra um lado e pro outro, velho. Esse cara tá zoando aí, escondido, mano. Pô, jogar direitinho, movimentar no mapa, que é bem bonito. É bem bonito. Oxe, errei tudo. Tô escutando passos. Sou ruim de Alp, tem que dar uma segurada. Que merda. Ah, se virou antes de esfaquear ele. Oxi! Ah, velho, tô brincando demais com os caras. Vou ficar em último, acho. Vou jogar direitinho, tô só avacalhando. Aí, tô errando tudo. Ah, brinquei muito, rapaziada. Em segundo, brinquei demais. Tá brincando de açougue aí, não vai dar certo.